De 80, esse som era bem famoso, hein? E eu tenho a certeza que até quem não é dessa geração curtiu o clássico There Is A Light That Never Goes Out do Smiths. Essa música é boa pra treinar ritmo e também acordes arpejados, ok? E agora eu vou ensinar tudo pra você em detalhes. Então, já pega o seu capotraste da Dadário aí e coloca ele na quarta casa, tá? Porque tanto o violão quanto as guitarras vão tocar com capo aqui. E a parada é a seguinte, essa música tem um violão e uma guitarra que tocam o mesmo ritmo, basicamente igual, o tempo inteiro. O que vai diferenciar mesmo é uma outra guitarra que vai ficar arpejando nos acordes. E algo de extrema importância também é você timbrar bem o seu som. É muito característico esse timbre aqui, né? Então, por isso, eu coloquei o meu preset do Amplitube para poder tocar essa música aqui. E você consegue baixar ele direto na Toninet, ok? Então, bora começar a tocar isso parte por parte? As guitarras e o violão vão tocar assim na introdução, ó. Claro que esse último acorde na casa 5, quem faz é só a guitarra principal, tá? Porque ele fica soando enquanto a outra parte vai começar. E aí o vocal vai iniciar cantando a estrofe. Toda vez que rolar essas partes, o padrão de ritmo que o violão e a guitarra base vão tocar são os mesmos. Assim. Thank you.
mais interessante é que no acorde de Lá menor com sétima, a guitarra fica alternando, trocando entre duas formas bem fáceis de fazer esse acorde. O Lá menor com sétima com o dedo 4 na primeira corda. E outra sem o dedo 4 na primeira corda. E aí, quando você vai para o Fá maior com sétima maior, primeiro começa pegando apenas nas cordas mais graves. E aí você pode montar essa forminha aqui para isso, ó. E depois você já pega o seu dedo 1, já coloca ele na segunda corda para efetivamente tocar também a sétima na mizinha, né? E aí você vai fazer o Fá com sétima maior, só que com baixo nessa nota Dó aqui, ó. E a dica de ouro para esse trecho aqui é deixar sua mão direita bem leve, tá? Movimentando sempre como um pêndulo e sem parar, beleza? Então dá uma olhada de novo nesse padrão de ritmo. Toca junto comigo, vem. E aí, depois que rolar isso por duas vezes na primeira parte da música, você vai direto pro refrão. E no refrão, o padrão de ritmo é assim, ó. Bom, você viu aí que não tem muito segredo não, né? É só seguir as indicações das setinhas que estão aí embaixo que vai dar certo, viu? Eu vou fazer mais uma vez, só que dessa vez ainda mais lento para você treinar junto comigo. Treina bem essas duas partes, viu? Quando você fixar isso direitinho, pronto. Já aprendeu a tocar a base da música toda. Mas, se a sua banda possui duas guitarras, a outra guitarra ainda pode tocar o arpejo das estrofes. Thank you.
esse arpejo pode ser feito dessa forma como eu tô te mostrando aqui, mas você também pode ficar livre para adaptá-lo e tocar do seu jeito, beleza? Você pode mudar algumas coisas nele, você pode misturar um pouco desse arpejo com o padrão de ritmo das estrofes, você pode tocar só as notas agudas se quiser e marcar bem nas cordas mais graves, enfim. O que não falta são opções, tá? Mas uma coisa é fato, quanto mais você deixar ele com a sua cara, vai ser melhor. Então pratica bem aí e quando você estiver firme, é só soltar o vídeo e treinar junto comigo. Valeu!